Olá! Vamos estudar sobre o som e a vibração da matéria. O que é som? Som é qualquer coisa que conseguimos ouvir. Uma música, o latido de um cachorro, o toque de uma sirene, um barulho de trovão ou a voz de um amigo são exemplos de sons. E como acontecem os sons? Os sons acontecem sempre que existe uma fonte de vibração. E essas ondas de vibração geram as ondas sonoras. E em um determinado ambiente, essas ondas se espalham. Esses ambientes podem ser o ar, a água e os objetos sólidos. Percepção dos sons. Conseguimos perceber o som por meio do nosso órgão auditivo, o ouvido. O ouvido capta as ondas sonoras e envia para o nosso cérebro. O cérebro interpreta e armazena as informações e sensações de sons. Dizemos então que é através dos ouvidos que conseguimos captar e identificar os sons.